Para você que ama carnaval, ele está chegando e nesse fim de semana, olha só, 15 escolas da série Ouro apresentaram os enredos na cidade do samba em um mini desfile, uma espécie de tira-gosto para deixar os fãs, inclusive eu, com água na boca. Ele é estilo de vida, religião, ele é liberdade, felicidade, igualdade. O carnaval é samba, é arte, mas também é luta. Tem quem espere o carnaval o ano todo, quando acaba, deixa saudade. Mas podem se preparar, o maior espetáculo da terra está chegando. Isso aqui é a mini preparação, porque depois ainda tem um ensaio técnico na Marquês de Sapucaí e ali é que realmente entra aquele frio na barriga, meu amor. Mas assim, é aquele frio de satisfação, de alegria. É essa vibração, entendeu, que o carnaval traz. Carnaval é isso, é alegria. Nesse final de semana, as 15 escolas da série Ouro apresentaram os enredos aqui na cidade do samba e uma espécie de mini desfile. Um tira-gosto para os fãs ficarem com água na boca. Esse é um momento de pontapé inicial para o carnaval, mas um momento também de confraternização entre as escolas, que é muito importante. São 15 co-irmãs dando pontapé inicial para o carnaval de 2023, dizendo que vai ser um grande carnaval, ainda mais com a Band agora, né? 13 escolas da Liga já disputaram o grupo especial. A Estácio de Sá, inclusive, carrega o título no currículo. E se depender dos passistas, esse desfile vai ser histórico. Nós somos Estácio de Sá, somos as melhores. Né? Estácio é favorito? O quê? Favoritíssima da noite é Estácio. Por enquanto, as fantasias ainda não são as oficiais. Essas só serão vistas na Marquês de Sapucaí, claro, aqui na tela da Band Rio. Com a Band, todos nós estamos felizes. Tenho certeza que vai ser uma longa parceria.